Cadê o cano pra fazer a Tem que dar uma cavalgada? mexidinha, tem que dar uma Mano, tipo. mexidinha. Olha só, já vamos lá. Albar e Biro pra fazer um TikTok. Nem dá, porque o Albar é um anão e o Biro é gigante. Não vai nem quadrar na câmera, já começa por aí, mano. Eu já paro por aqui. Porque não tem como. Ah, vai fazer o TikTok. Não dá. Um é alto demais, o outro é um anão. Já não enquadra na câmera, irmão. Já cancela. Surfando no hype. Não, o esposa não tá entrando pra tirar tomar do não, carro. Será que tem alguém não, aqui? tirar Qual a chance de ter não, um cara aqui dentro? mano. Mano, Não.